Esse vídeo é para você que tem um barulho na suspensão e não sabe o que pode ser. Peguei esse carro para fazer um diagnóstico. O cliente alegou para a gente que estava com barulho na suspensão. Ao esterçar, o carro provocava uns estalos. Depois de fazer a remoção, detectamos aí um dos problemas, que era esta peça aí. Vou deixar esses shorts aqui bem curtinho para você se inscrever e ver o vídeo completo falando certinho qual é o motivo, por que que acontece isso e qual a solução. Já se inscreve aí no canal que você vai ver essa dica e vai me agradecer. Deixa o coraçãozinho.